Comecei bem novo tocando. As minhas lembranças assim com música já é da família. Minha família é grande, muita gente, muita festa todo final de semana. E aí eu lembro de sempre os primos já ter grupo de pagode, já era essa geração meio 90, pagode 90, então todo mundo tocava e os instrumentos ficavam em casa. Aí eu tenho uma lembrança assim do meu pai me ensinando a tocar alguma coisa, assim, pegava o pandeiro, o repique, eu sempre tentando e eu sempre muito atento nas festas. Assim. Eu lembro que a minha diversão era ficar vendo a galera cantando, improvisando versos de samba, essas coisas. E não sei porquê, teve um momento que minha mãe me levou pro teatro municipal, que tinha um curso, não sei se existe ainda, de música. E aí ela me colocou, acho que eu tinha 8 anos, 7 para 8 anos, num curso de flauta doce e violão. E ela se matriculou junto, e ainda minha tia, uma tia mais velha também. Eu fiz 3 anos de flauta doce, é o professor Noedir, vale a pena lembrar que já é uma das primeiras referências, porque todo final do curso ele apresentava uma música com a flauta transversal e tocava. E eu só ficava ali vendo, mas nem sacava, assim. E aí, com 11 anos, eu fui pra Guarda Mirim, também levado por um primo que já tocava sax na Guarda Mirim. E estavam precisando de flauta. E ele me chamou e o maestro, acho que achou que era a mesma flauta, aquelas histórias que acontecem sempre. Então eu entrei na sala, o cara falou assim, ó, aqui. Ele mesmo já montou o instrumento, falou, vai, toca. Aí eu peguei, assim, não sabia nem segurar, fiz assim... Ele falou, passou, vai estudar. E eu já falei, pô, aí começou a minha trajetória ali. E aí ali a gente aprendia com os mais velhos, que já tocavam, que não tinha professor específico para cada instrumento, pelo menos na flauta, clarinete, acho que não tinha na época. E aí já fui aprendendo com o menino que sabia um pouquinho, passava posição, uma semana tocando só isso. Mas foi muita identificação, porque 11 anos era uma criança, já tendo uma responsabilidade de chegar no horário. Mas assim, era um monte de criança no pátio, tocando, assim, a galera já tocando bem, então você já começava a entender um pouquinho dessas relações, muito de ouvido, muita coisa de ouvido, assim, porque era um ensaio que a gente tinha só da banda, o resto era ficar tocando. E é isso, aí chegou uma hora que eu precisava estudar, porque tava, assim, ia bem, tinha ouvido que funcionava, conseguia tirar música, aí todo mundo já tinha uma galera que já ia pra Tatuí, aí eu fui pra Tatuí, e Tatuí, aí eu comecei a ter esse contato mais... sério mesmo, assim, brincando ainda, que pra mim a música sempre foi assim, uma sensação muito prazerosa, assim, era muito gostoso sentir, ouvir música e perceber a música saindo de mim, assim. Primeiro cara que eu fiquei impressionado de ver tocando, assim, acho que até por ter já entrado em Tatuí, começar a entender um pouquinho dessa coisa, foi o Alessandro Penese, que eu tive uma relação com o grupo de choro Som Brasileiro, que ele fez parte.
E foi o primeiro cara que eu entendi como artista, assim, tocando tudo, aquela barbaridade. Eu falei, rapaz, que negócio. Aí é sério, né? E aí você começa a entender que precisa ter essas referências. A gente começa a buscar, né? Porque não tem como, né? Você começa a querer desenvolver no seu instrumento. E aí eu comecei a entender tudo, comecei a pegar fitinha com o Seu Beluco, gravações e tira, aí descobre quem tá tocando, aí pô, Altamiro Carrilho, aí vai pesquisar quem é Altamiro Carrilho. Aí conhece um outro, aí em Tatuí também foi legal, que eu também comecei a conhecer o Toninho Carrasqueira, uma grande referência, ele foi dar um festival, e o cara chegou tocando vários flautistas eruditos, tocando lindo, assim. Aí ele chegou daquele jeito dele, tirou, já tocou de pé no chão com bata, já tocou com Pixinguinha, depois tocou com o Patapo Silva, contou a história. Eu falei, pô, Patapo Silva, quem é esse cara? Fui pesquisar, aí descobri que ele era um negro, nascido em 1880, e foi considerado um dos grandes flautistas, né? Enfim, eu sempre achei que eu sabia compor, mas eu sempre compus pouco, assim. Quando eu comecei a compor era assim, não tirava da gaveta, na verdade, assim. Eu tinha meio medo, não sabia se era bonito, então tinha umas letras de pagode, tinha umas coisinhas assim. Eu comecei a escrever um instrumental e sempre meio no pé. Mas eu fui entendendo com o tempo, quanto mais eu fui fazendo e mostrando, eu comecei a perceber que aquelas composições tinham muito a ver de quem eu era como pessoa. E isso foi me dando cada vez mais força para entender como eu tocava. E aí eu comecei a perceber que a forma que eu escrevia, que eu fazia, era a interpretação, o jeito que eu gostaria de estar tocando algum choro, por exemplo. E isso começou a virar uma bola de neve, assim, porque daí eu comecei cada vez a querer compor mais, tentando me entender. E aí eu tinha muito mais força para tocar, assim, a hora que eu ia tocar, eu falei, pô, ah, eu gosto de fazer isso mesmo, assim, ah, isso aqui tá bonito. Mas assim, é um bonito não de me gabar a ponto de falar assim, ah, faço música bonita pra caramba, assim, é um negócio assim que eu falo, pô, acho que a minha verdade tá ali. Que eu acho que ele tem sido há anos uma grande referência de cultura. Então acho que é uma grande vitrine da música e também de vários níveis, né? A gente vê referências tocando, assim como também vê nossos amigos tocando. E eu sinto o Sesc assim como se fosse sei lá, um palco estendido, assim, um grande palco que a música está acontecendo no estado, assim, ele é tudo, tá tudo muito conectado e vamos que vamos, acho que é por aí.